未来最高、未来最高、未来最高。O futuro não é pica, mas eu diria que ele é top. É, eu sei, pode ser uma baita decepção, mas vamos manter esperança pra dublagem. Me diz aí, o que vai ser do futuro? Mirai, saiko! Mirai, saiko! Ore wa omae to keiyaku o shi ni kita. Omae wa ore no nani ga oshii ka ie. Hayaku onaka ni atama o tsukumi! Mirai de saiyaku na shi ni kata o sun. Keiyaku wa kou da.お前の右目に俺を済ませろ。さっさと目に入れ。